7 pequenos fogos de artifício de brinquedo, bang, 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 iluminando o céu com um som metálico colorido. Os fogos de artifício vermelhos são lançados e os fogos de artifício azuis giram no céu. Os fogos de artifício amarelos brilham e os laranjas sorriem. Os fogos de artifício verdes giram e os roxos voam. Fogos de artifício cor-de-rosa cintilam no céu. Elas irrompem em clarões e pintam a noite, enchendo o ar com luz mágica. Os amigos aplaudem e vibram durante o espetáculo de fogo. Assistir aos fogos de artifício dançarem em uma formação brilhante. O céu explode com um estrondo alegre. 5 papagaios do mar pequenos andam como patos, virar e deslizar na areia e cascalho. O papagaio do mar vermelho se aproxima do mar brilhante. O papagaio do mar azul salta com um olhar feliz. O papagaio do mar verde bate as asas e gira em círculos. O papagaio do mar amarelo caminha em silêncio. Um papagaio do mar laranja passeia pela pequena baía. Os 5 papagaios do mar caminham e brincam. Eles deslizam sobre as rochas e mergulham na espuma, caminhando juntos de volta para casa. Cinco ursinhos de brinquedo dançam, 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 girando e dando piruetas num salto brincalhão. O urso vermelho salta e o urso azul gira. O urso amarelo gira e o urso verde sorri. O urso laranja cambaleia e o urso roxo pula, saltando e girando em movimentos alegres. Eles batem palmas e batem os pés, dançando juntos e girando um pouco mais. Os amigos juntam-se a eles com uma ovação alegre, dançando com ursos de longe e de perto. Por fim eles descansam com uma leve reverência. 5 ursinhos, de alguma forma, encerram o espetáculo. 5 ursinhos de... 5 abutres pequenos voam, voam, voando sobre os penhascos com um rugido poderoso. O urubu vermelho plana com asas tão largas. O abutre azul mergulha sobre a maré quente e crescente. O abutre verde voa em círculos bem alto no céu. O urubu amarelo voa e plana bem alto. O abutre laranja plana com graça e naturalidade. Os 5 abutres planam de um lugar para outro. Eles se lançam por cima das montanhas e por cima das árvores, deslizando juntos na brisa da manhã. As asas se abrem
abutres voam da manhã à noite. Eles mergulham e descem em direção à água, recebendo um novo... 5 balinhas de brinquedo chapinhando sem parar, saltando em poças com uma corrida poderosa. A baleia vermelha mergulha e a baleia azul faz uma curva. A baleia amarela dá uma cambalhota e a baleia verde sorri. A baleia laranja espirra uma névoa aquosa. A baleia roxa espirra água e nada para longe. Eles mergulham através das ondas e saltam sobre a espuma. Cada pequena baleia encontra um lar borbulhante. Os amigos aplaudem e riem da divertida brincadeira com a baleia. Gotículas de água brilham sob um raio de sol. 5 sapinhos de madeira, quaque, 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 saltando sobre nenufares com um pequeno movimento. O sapo vermelho salta sobre o lago largo. O sapo azul salta e aterrissa com orgulho. O sapo verde coacha sob os altos juncos verdes. O sapo amarelo salta entre os juncos. Rã laranja espirra água na baía rasa. Os 5 sapos pulam e brincam o dia todo. Eles estalam a língua para atrair pequenos insetos, brincando em voz alta e dando abraços felizes. Ondas se formam na água quando eles pulam, coachando e pulando sem emitir som. O sol brilha intensamente sobre sua pele radiante. Os sapos de madeira brincam com um sorriso alegre. 5 sapinhos de madeira, quaque, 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 pulando e grasnando. 5 pequenos martins, pescadores, dardos, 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 navegando pelos rios com o coração alegre. O martim pescador vermelho mergulha em busca de um pequeno peixe. O martim pescador azul circula, é o seu desejo. O martim pescador verde voa sobre o riacho. O martim pescador amarelo brilha e reluz. O martim pescador laranja mergulha. Os 5 martins pescadores mergulham e brilham. Eles exibem suas asas enquanto perseguem e brincam. Pesca juntos o dia todo. Eles se empoleiram nos galhos e olham para baixo. Em seguida mergulhe novamente em um fluxo elegante. Os martins pescadores deslizam da manhã à noite, mergulho e dados com puro deleite. 5 pequenos martins pescadores. 3 pequenos balões de brinquedo estouram, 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 flutuando tão alto que dificilmente pararão. O balão vermelho que cai, o balão azul voa. Um balão amarelo gira no céu ensolarado. Eles se movem além das nuvens e sobre o solo. Os amigos observam nos
Finalmente eles se acomodam no chão macio e acarpetado. 3 pequenos balões produzem um som alegre. 3 pequenos balões de brinquedo. Pequenos armários de brinquedos se abrem, se abrem, se abrem, mostrando os brinquedos que foram escondidos e sobre os quais se falou. Balanços vermelhos para guarda-roupa e corrediças azuis para guarda-roupa. O guarda-roupa amarelo inclina-se e o guarda-roupa verde se esconde. Os blocos e as bonecas são recebidos com uma ovação de pé. Os amigos tiram os brinquedos e riem de alegria. Elas abrem e fecham com um rangido, descobrindo surpresas a cada esquina e a cada olhar. Carrinhos de brinquedo pequenos e cadeiras minúsculas. Pule e dance para fora dos esconderijos dos armários. Por fim, fecham-se com um clique e abre. 4 pequenos armários estão arrumados e organizados. 4 pequenos armários de brinquedos se abrem, revelando os tesouros que foram despertados. 4 casinhas de brinquedo empilhadas, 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 construindo torres altas com um clique, claque. A cabana vermelha senta-se e a cabana azul sai. A cabine amarela lá está inclinada e a cabine verde está à mostra. Eles são empilhados uns sobre os outros com muito cuidado. Os amigos observam que atentamente, todos conscientes. Os blocos tilintam e as torres crescem, subindo cada vez mais alto, com um fluxo suave. Finalmente as cabines são dispostas em uma fileira ordenada. 4 pequenas cabanas estão prontas para serem visitadas. Empilhados juntos